você fica irritado comigo, só porque você me acha mais bonito que você. Você já fica todo nervoso quando te dizem que eu sou mais talentoso que você. Sua vida anda mesmo sem graça, pois a única saída que você acha é me difamar. Isso até que veio bem a calhar. Eu estava precisando de alguém para me divulgar. Fale mal de mim, fale o que quiser de mim, mas por favor não deixe que nenhum momento eu deixe de estar no seu pensamento. Fale mal de mim, fale o que quiser de mim, porque todo mundo que te conhece sabe que é isso que você merece. Vida pra você é uma disputa. Lembre-se também.